Hoje vamos conhecer quais são os 6 melhores bairros aqui de Joinville para se viver ou visitar. Já quero antecipar que não coloquei os mesmos em ordem de importância, porém eu deixei o bairro que eu considero o melhor da região para o final. Então agora chega de conversa e bora pro vídeo. Olá, sejam todos muito bem-vindos ao canal Reset Sul. Eu sou o Felipe e hoje vamos falar a respeito de uma das cidades mais encantadoras do sul do Brasil. Eleita em 2022 a cidade grande com melhor qualidade do país para se viver, Joinville é uma cidade que oferece muito mais para quem a visita. E neste vídeo eu vou compartilhar com vocês quais são os 6 melhores bairros para se viver aqui em Joinville. E isso com base em minha própria experiência e pesquisa. Lembrando que irei apresentar os mesmos em ordem aleatória. E não de acordo com o que eu acho melhor ou pior, até porque todos são excelentes bairros. Sem contar que o bairro A ou B pode ser melhor para você e pior para mim. Isso depende muito do perfil e estilo de vida de cada um. Então, se você está planejando conhecer Joinville ou até mesmo morar nessa cidade incrível, você está no canal certo. Vem comigo e vamos descobrir agora quais são os 6 melhores bairros para se viver ou visitar aqui em Joinville. Vamos lá! E o primeiro bairro de nossa lista é o América. Considerado uma das áreas mais nobres da cidade, esse bairro fica apenas 2 km do centro. E essa proximidade se dá pelo seguinte fato. Até a década de 80, o bairro América, na verdade, fazia parte do centro da cidade. Porém, nesse mesmo período, foram concluídas as instalações do América Futebol Clube, ou América Joinvilense, que ficavam nessas imediações. E assim, essa parte do bairro ganhou o nome do clube e se tornou independente. E além do Clube do América, o bairro conta também com ótimas outras opções de lazer. Dentre elas, o Centro Eventos Carl Hansen, a Escola do Teatro Bolshoi, o Museu de Arte de Joinville e também o Instituto Internacional Juarez Machado. Mas não só de arte e entretenimento vive essa região, pois o América, na verdade, é um bairro completo, onde conta com as principais redes de supermercados, lojas de utilidades, restaurantes e bancos. Vale lembrar que nesse bairro também tem grandes hospitais, como o Hospital Geral de Joinville e o Hospital Dona Helena. E além de tudo isso, você encontra ruas mais residenciais, com mais conforto e segurança. Mas agora vamos passar para o nosso segundo bairro, que é o bairro Glória. Localizado entre a BR-101 e o centro da cidade, esse bairro foi fundado em 1928. E assim como o vizinho América, o Glória também ganhou esse nome por conta de um clube de futebol da região. O Glória hoje é o bairro mais visitado por turistas aqui em Joinville, já que nesse bairro fica o pórtico da cidade. Bem ao lado do pórtico você tem o velho moinho, que já se tornou um símbolo aqui da cidade, e tem também o Parque Expoville, que é um lugar seguro, repleto de muito verde, ideal para você relaxar e fazer um piquenique. Ah, e o melhor de tudo é que a entrada é franca. Quero aproveitar e te lembrar de já deixar o teu like, até mesmo para eu entender que você gosta desse tipo de vídeo e assim continuar te trazendo esse tipo de conteúdo. É, o Parque Expoville é de fato um dos lugares mais bonitos aqui da cidade. Ah, e não podemos esquecer de falar da própria Expoville, até porque lá você tem um pavilhão onde acontecem os principais eventos da cidade. E tem também uma galeria, onde você encontra lojas de conveniências, chocolates artesanais e outras coisas mais. As ruas do bairro são no geral muito limpas, arborizadas e seguras, tanto de dia quanto de noite. E por conta de sua localização privilegiada, em horários de pico você pode encontrar algum trânsito pelas principais ruas do bairro. Mas de modo geral, durante o dia, o trânsito até que flui bastante, da forma que vocês estão vendo aí no vídeo agora. Então agora vamos passar para o nosso terceiro bairro aqui da lista, que é o Costa e Silva. Localizado a menos de 5 km do centro da cidade, pode-se dizer que o Costa e Silva é um dos principais bairros aqui de Joinville. Esse bairro, que inicialmente era conhecido por Vila Comasa, mudou de nome em março de 69, após a visita do então presidente Marechal Arthur da Costa e Silva. Batizado então na época como Vila Costa e Silva, somente em 77 passou a ser chamado de bairro Costa e Silva. Hoje pode-se dizer que esse bairro seja a melhor opção para quem não tem carro ou moto, pois o Costa e Silva é considerado um dos mais acessíveis em termos de transporte coletivo na região. Com uma variedade de aproximadamente 20 linhas de ônibus,
incluindo circulares e de integração, é possível se deslocar com facilidade para as estações localizadas tanto no norte quanto no sul da cidade. Apesar da ausência de um shopping center aqui no bairro, os moradores do Costa e Silva não têm dificuldades para fazerem suas compras, porque além de um vasto comércio aqui na região, os moradores conseguem chegar em poucos minutos tanto no Shopping Miller quanto no Garten. O Costa e Silva é um bairro relativamente grande, pois sua extensão é de aproximadamente 6,58 km². E além disso, com quase 30 mil habitantes, é um dos bairros mais populosos aqui da cidade. Hoje o bairro conta com uma unidade de pronto atendimento, que é a PA Norte, mas é no setor da educação que o bairro realmente se destaca, pois é aqui que fica localizada a melhor escola pública municipal de todo o estado de Santa Catarina, que é a Escola Municipal Governador Pedro Ivo Campos. E além disso, aqui fica também o campus da IFSC, que é o Instituto Federal de Santa Catarina. Na minha opinião, o Costa e Silva é o bairro que tem o melhor custo-benefício aqui da região, pois aqui você ainda encontra aluguéis com valores bem inferiores ao dos outros bairros que aqui ainda vamos citar. Mas agora vamos passar para o nosso próximo bairro, que é o bairro Santo Antônio. Localizado em uma região privilegiada da cidade, esse bairro faz divisa com América, Saguaçu, Costa e Silva, Bom Retiro, além de estar coladinho ali a zona industrial. Os moradores do bairro são quase unânimes em dizer que a denominação tem como origem a igreja de Santo Antônio, construída na década de 60. Porém, na verdade, essa igreja está localizada no bairro Bom Retiro, bem na divisa aqui com o bairro Santo Antônio. Então, na verdade, esse nome foi escolhido justamente por conta do padroeiro da cidade. Apesar de encontrarem na região tudo o que precisam, os moradores do bairro Santo Antônio não precisam percorrer grandes distâncias para chegarem no centro, pois o bairro está localizado a apenas 3,5 quilômetros de lá. Vale lembrar também que no terminal rodoviário do bairro Santo Antônio, você tem ônibus para o centro a cada 10 minutos. E é claro que o fato de ter um terminal rodoviário aqui no bairro facilita muito a vida para você se locomover para qualquer canto da cidade. Um outro facilitador é o fato do bairro ser cortado pela Rua Dona Francisca, que inclusive é uma das ruas mais antigas da cidade. E por ela você tem acesso a uma das principais saídas de Joinville e também te dá acesso a Piraberaba, para quando te der aquela vontade de tomar um café colonial ou até mesmo comer um pastel. Mas agora vamos para o nosso quinto bairro, que é o bairro Saguaçu. Próximo ao centro e aos principais bairros da cidade, o Saguaçu também é cortado pela Rua Dona Francisca, facilitando muito o acesso a outras regiões. Muitos acreditam que o nome Saguaçu vem da lagoa de mesmo nome na qual deságua o Rio Cachoeira. Mas, na verdade, o bairro que já foi chamado de Iririú, Serrinha, Morro do Quep, Centro e Dona Francisca ganhou esse nome porque nele existe um riozinho do mesmo nome e que também desemboca no Cachoeira. E nesse riozinho, a população pescava e tomava banho. E em épocas de cheia, os peixes acabavam até mesmo ficando no pasto. Vale lembrar também que é nesse bairro que fica o prédio da Prefeitura Municipal de Joinville. E se você pensa em morar numa região aqui em Joinville, próxima ao centro, segura, tranquila e cercada de muito verde, o teu destino perfeito é o bairro Saguaçu. Pois nesse bairro fica o Morro do Boa Vista, onde tem um mirante de Joinville que te dá uma vista magnífica da cidade. Inclusive, podemos afirmar que lá de cima tem o nascer do sol mais bonito do norte catarinense. E além dessa vista linda, bem no pé do Morro do Boa Vista, a gente tem também o Parque Zoobotânico, que inclusive já gravamos um vídeo aqui no canal, depois dá uma conferida lá. Mas é um parque com entrada franca, repleto de muito verde, com alguns animais, e a criançada adora. Antes de passarmos para o nosso último bairro, queria lembrar você de se inscrever no canal, para você continuar recebendo conteúdo como esse. E o próximo bairro da nossa lista, que inclusive é o meu bairro preferido aqui de Joinville, é o bairro Atiradores. Próximo dos principais bairros da cidade, colado ao centro e com saída para a BR-101, o bairro Atiradores é, sem sombra de dúvida, a região mais nobre da cidade de Joinville. Apesar do nome subjetivo, o bairro Atiradores é, na verdade, um lugar muito seguro. Já a origem do nome Atiradores é um pouco incerta, o que gera dúvidas até mesmo entre os moradores da região. Alguns sugerem que o bairro tenha sido nomeado após as instalações do 13º Batalhão de Caça, que atualmente abriga o 62º Batalhão de Infantaria. Enquanto outros acreditam que seja por conta da presença da Sociedade Atiradores, que é o antigo clube de tiro da região.
Já o que não resta dúvida entre os moradores é que neste bairro é possível desfrutar da tranquilidade de uma região residencial junto a edifícios sofisticados, além de ter diversas opções de entretenimento e lazer. Colado ao centro, o bairro Atiradores é uma das regiões mais arborizadas da cidade. A presença da vegetação faz parte do planejamento urbano do bairro, que possui uma origem germânica e apresenta características semelhantes ao bairro América. Devido à proximidade com a região central e a interseção de outros bairros com alta qualidade em Joinville, o transporte público para a área é bem desenvolvido. O bairro conta com uma pista de caminhada e ciclovia ao entorno de todo o batalhão, que é comum o uso dela para a prática de exercícios físicos, como caminhada e corrida. Além da pista, que é bastante popular entre os moradores, o bairro Atiradores conta também com outro destaque, que é o Polo Gastronômico de Joinville, onde abriga uma ampla seleção de restaurantes que oferecem diversas e variadas especialidades culinárias. Vale lembrar também que este bairro fica muito próximo ao Shopping Miller e também ao Shopping Cidade das Flores. E além do Batalhão de Infantaria, esse bairro abriga também o 8º Batalhão da Polícia Militar. E por essas e outras razões, podemos afirmar que o Atiradores é um bairro muito seguro. Mas agora eu quero saber de você. Deixe nos comentários qual é o teu bairro preferido aqui de Joinville. E se você quer saber mais ainda sobre os bairros que nós falamos aqui, eu estou deixando ao lado uma lista com vídeos mais aprofundados destes bairros que acabamos de falar e de outros bairros também. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. Obrigado a você que ficou até aqui. Um beijo no coração e até o próximo vídeo.